Damas y caballeros, digno y culto pueblo urbano, esta viernes último, manera que te vas a conocer ahora aquí en Aruba, me mando una carta para el gobernador de Aruba, donde me expliqué de una decisión como toma de la noche de Jawebs para Chabiana Mainta. E tem a carta aqui, me tá explica o motivo para que com minha turma a decisão com minha turma. Esta de entregar me retiro como ministro de Finanças e organização governamental. O motivo principal qual me está referido na carta de Jeta Meta é abuso incrível de poder que o awardo exerci dor de governo holandês riba e governo arubano de último semana copasa. E lamentavelmente abuso de poder aqui awardo sosteni e facilitar para o governador de Aruba. E abuso de poder aqui, me explica na carta, também está perjudicar nosso país e nossas finanças públicas. Minha persona, como ministro de Finanças e organização governamental, está responsável para as finanças públicas de nosso país. Sin embargo, para mim estar responsável, é parte de autoridade também está importante. Autoridade e responsabilidade também mão em mão. E mirando a responsabilidade que também temos aqui, a obrigação que nós temos que cumprir com como país Aruba, e é hecho que a autoridade básica como ministro de Finanças tem para cumprir com a obrigação financeira de nosso país. Basicamente, abordo quitar fora de mim dor de hecho que o governador de Aruba não afirma o pressuposto, está assim que não persegue carga e responsabilidade aqui. Atrove, sem autoridade, bom, não por carga é responsabilidade importante aqui. Fora de responsabilidade que tem riba mim de finanças públicas de nosso país, me está responsável também para o acto de governador, para o qual trata aspecto financeiro como o firmamento de pressupuesto. Governador, maneira que conheci, escolhe para não firme pressuposto. De minha opinião, essa aqui está um acto inconstitucional. E como que o governador está intachável, onschendbar, segundo a Constituição, é o ministro está responsável para o seu acto. E como tal, em caso aqui, a mita toma a responsabilidade para o acto inconstitucional de governador e com isso aqui ora a culpabilidade para o acto de governador de isso aqui. E de isso aqui trove a mita toma a consequência mais grande que tem esta de toma retiro para o motivo aqui. Minha convicção, qual me a referido já também em carta que eu escrevi na governador, está que o povo urbano está, mestre está, e sempre o mestre queda a máxima autoridade de país aqui. E tem uma história cortico, pero orgulhoso de nosso país, o povo aqui, trove de mim, ponto de vista,
sempre toma a melhor decisão no bem-estar de nosso país. E com a forma de proceder de última semana, me ha constatado que a inteligência de nosso povo aborda questionar e apone uma mancha sobre o princípio democrático básico aqui, que o povo arubano está decidindo o rumo e destino de nosso país. E de parte de mais profundo de meu coração, me te lamentar isso aqui. A carta qual me te invitar entre o povo arubano para ler está contendo mais de explicação, motivação. E aprove e nota algo de partido ou de persona, mi te chiede che trovi lo quale scrivi nella carta anche da assunto anche di vitale importanza per noi come un paese autonomo per noi tenere in considerazione. È stato un onore grande di poter servire il mio paese nelle ultime 9 luna. Nós temos trabalho aqui com a convicção, devoção, trabalhando duro dia e noite. E trove, me quero agradecer, no primeiro lugar, nosso primeiro-ministro de confiança, que ela põe de minha persona, não somente de confiança que ele põe em pessoa para fazer o trabalho aqui de último 9 lunes, mas também a confiança que ele dá-me para também executar e manejo que nossa vai eleição com ele. E o manejo aqui, trove agora sostenir o povo urbano por meio de eleição dia 27 de setembro de 2003. E eu trouxe, um parte importante também de definir o manejo aqui, hora de trabalhar e programa de partido. Também, o colega do ministro, agradecendo também o sostém da execução do manejo aqui. Claro que não está fácil, está um momento muito difícil nos últimos 9 meses. Mas sempre, no final do dia, o colega da TUR sostenha e decisiona que é algo importante para a turma. No Parlamento de Aruba, que obviamente está, segundo a Constituição, a máxima autoridade do nosso país, tem representação do povo arubano, não a sostenha o manejo, não a sostenha a lei que nós vamos com o Parlamento, e a trove sempre a para banda de princípio não democrático que o nosso país está para pé. Também quero agradecer a equipo de meu bureau, chiquito, pero ainda não trago o duro, Heidelin, Edwina, Harry, Mark, Esther, Beatriz, Lawrence Kaysen, como consejero, Ángel Bermúdez, que acaba de começar a trabalhar algum dia atrás, mas sempre a dona guia e consejo também de trabalho, como agora assim. O Departamento de Finanças, de Impuesto, de Aduana, CAD, Departamento de Recursos Humanos, MOT, Departamento Jurídico também com a ajuda hobby com Helena, com o Ministério Oro trabalhar. Banco Central, claro, rol hobby importante. E também para o trabalho com a Natura Hassi, em último 9 lunes, de uma forma trove incrível, hobby trabalho agora movi e dan a sostener e trabalhar duro para nos poder realizar o trabalho agora assim. Na gremio de nosso país, especialmente o sindicato,
acordo com não se chega na dia, de minha opinião, é reforma de pensão de AOV, mas o mais importante é que é pensão de acordo de pensão de APFA, de minha opinião está acordo histórico com o que é serviço que não há em nosso país, que o acordo é de tempo e de futuro, me quer que o nosso cidadão e outro não realizar a importância de acordo aqui. Eu trouxe sindicato para a decisão e a coragem que nós temos para sostener o acordo aqui, de minha opinião, está cardinal e, de minha opinião, está héroe na Arubano. Na minha família, especialmente me casar, me unam, você não pode imaginar quão importante é a pessoa que está para mim, mas também para o nosso povo em geral. Ela está fazendo seu trabalho completamente voluntário, fora de UAC, para nós três juntos, e está meu melhor conselheiro e trabalhador. E me quero dar um honor também na palavra de servidor público. Quero agradecer a vossa tour para a atenção e mandar-nos o himno da Visa que Deus por guia e conservar nosso amor para a liberdade. Muito obrigado. Quero compartilhar com vocês um sentimento que está viva de minha pessoa, mas me seguro também do coração de todos os colegas, colegas do Conselho de Ministros, colegas do partido, do parlamento, mas me quero Ron de Aruba. Cada tanto ano, dia como introduzi o candidato Juan David Eroskin, avisa que cada tanto ano você tem um candidato, uma pessoa que você escolheu para dentro do serviço público, mientras que sua oportunidade e sua carreira no setor privado está assim prometedor e assim uma oportunidade, mas você escolheu para servir o povo, fazer sacrifício com a família, mas também sacrifício de uma carreira e uma vida que oferece tanta oportunidade. E um talento especial, de para a Luna, que nós trabalhamos juntos, me pensa que na Bessus Cantor tem pouco ano que eu trabalho trapi depois de mim. Praticamente toda a noite que eu decidi ir casa, eu passo a visitar o colega que tem ainda para ter a Duna seu trabalho. Disciplina para o trabalho, uma devoção na Sirvi, o país aqui, que está o tipo de devoção e está o tipo de liderazgo que põe o interesse do país e do povo, no primeiro lugar, está a base para a diferença com a nossa orientação política que está fazendo, com todos os colegas que estão no Conselho de Ministros, a decidir com a receita que vão entregar e nosso amigo, nosso colega Juan David, está representando isso aí com o honor e com a dignidade. Perder um colega assim do Conselho de Ministros, perder cerca, sobre, tem demasiado talento, demasiado capacidade para seguir servir nosso país, está algo sumamente lamentável da história de Aruba no momento aqui. Mas pensei que ainda toque nós temos uma conversação, me admira que
su punto di vista, después di diferente llamada al telefónico también, está uno firme di principio, sin embargo, e responsabilidad non para nos paesi sina grandi, come sa che quando vita sintina también, sei nella seguente ora non non solo sigue conversazione con nos stava da team, ma mira conjunto nos può sigue servi nos paesi. Ora riparava di Amy, mi por sinti, lo qual Amy ha sinti, sicuro è l'una non aki, di ting un casaco a decidi con su devotion ta naturalmente su famiglia, però de un competenza grande con il pueblo e il paese, per qual mi chiede collega quando fit ha risaltato anche di un periodo aki. Una persona che para pa principio di forma aki, da accentuar un vez más su calidad, ¿no? Y para nos es muy lamentable que la circunstancia que ¿no? todo tiene el último luna ha ¿no? conducido a la situación aquí. Riva la situación mes, Mr. Biza, con esfuerzo grande, con el colega Juan David Ahasi en Holanda, con esfuerzo grande con nosotros Ahasi en comunicación con el primer ministro Rutte, con il ministro Plaster, però anche con Hopi, parlamentari, dignitari, persone di Hopi, influenza del Reino, che chiede del Reino, non allora di cambiare una decisione che praticamente lo ha così. E questa politica di presupposto di Paese Aruba, algo di Landsangelegenheit, vira un Koninkrijksangelegenheit, e non allora di cambiare il rumbo di direzione qui per mantenere come un Landsangelegenheit. Se voi mira, promessen di accordo, ti riferì al paragraf 3 di statuto, il paragraf 3 di statuto, da bai riba tutto il tema nan, con la Landsangelegenheit, e la toelichting tabisa, arriba costa con la Landsangelegenheit, e paese nan, per esempio, assunto social o insegnanza, por drenta, di un accordo non volontario, come non si va a cooperare con altro. Con la cooperazione aqui, lo vai a in su forma, di un giorno qui con Tabini, per lo quale non si incogliene ancora, e in maniera più vista della conferenza di prensa che abbiamo annunciato, è stata un'apertura di un impasse che è stata perjudicata nel nostro paese, però il llenamento dei dettagli è stato portato più importante con l'accordo MES. Se lo mi vista un impasse ora che bra, però se non che meno ancora se a tessitura e chiarezza che non si desidera arrivare e rumbo e direzione che non si consegue. È un momento non diretto per Aruba, però anche per il Reino, e mi chiede un vez más portare con più sentito di responsabilità, con più sentito di compromesso per garantire un ambiente positivo nel Reino, con qualche portare di altro attore, Aruba dimostra un vez más madurez, sensatez, e diligenza e compromesso con il nostro paese e nel stesso momento anche con un ambiente costruttivo per continuare nel Reino, sempre naturalmente con un sentimento che sicuro sicuro avrà affettato durante il luna che passa e mi chiede di non portare più chiaro fuori di conclusione con un ministro che sacca per forma con il tema che ora attendì l'ultimo luna. Con il potere di Dio nos torna den e circunstancia na aqui na interés di Aruba, interés di pueblo di Aruba, pero tamén interés di Reino, lo haya e camina di sensatez, di sano juicio pa por cana e mejor dirección pa nos por llega toch na e camina di normalidad e sigue trapa nos país.